aplauso para o nosso Zé Soeiro. Quando chega fevereiro, não há nada mais bonito no Porto do que as magnólias. Em São Lázaro, nos jardins do Palácio, na Arca d'Água, em quase todas as ruas do Porto, há uma magnólia. São 1.320 magnólias que encontraram no Porto solo fértil e que irrompem no início de março, ou antes, em fevereiro, num exuberante espetáculo. Irrompem com tanta pressa que não há sequer tempo para as folhas, só flores. Em cada manhã, antes de começar a campanha, a magnólia do jardim público em frente à minha casa saúda-nos. Um mínimo ente magnífico desfolhando relâmpagos sobre mim, diria Luísa Neto Jorge, acerca de uma outra magnólia. As magnólias não esperam pelo calendário da primavera para florirem. É ainda no tempo rigoroso do inverno que dão flor. Foi numa típica manhã de inverno, sob a chuva e sem qualquer promessa de primavera, que no primeiro dia de março, 17 trabalhadoras da limpeza dos centros de saúde se concentraram à porta da Câmara Municipal de Penafiel. Quando o mês começou, elas, as que limpam, foram varridas para o olho da rua. Algumas estavam há décadas naquelas funções. Fátima, há 22 anos. O município recebeu as competências do Estado Central e transformou um outsourcing num serviço internalizado. Tinha tudo para ser uma boa notícia, finalmente um vínculo com uma entidade permanente. Mas foi o pretexto para descartar aquelas mulheres. Nós estivemos com elas nessa manhã. Falo delas porque estão em luta e porque nós estamos com elas. Há no setor das limpezas um contrato coletivo que prevê a manutenção dos postos de trabalho sempre que um novo concurso acontece e outra empresa o ganha. Há uma lei que nós fizemos em 2021 para sublinhar que a transmissão de estabelecimento se aplica nestes casos. Diz a lei, se o serviço de vigilância, de alimentação ou de limpeza passa para uma nova entidade, passam também os vínculos, os contratos de trabalho, todos os direitos. E, no entanto, estas 17 mulheres estão hoje desempregadas e nós temos de lutar contra um presidente do PSD que fez a sujeira de achar que quem limpa é descartável. A lei que se aplica à limpeza é a mesma que se aplica aos trabalhadores da vigilância. Mais de 40 mil em todo o país, também eles essenciais, a primeira cara dos serviços públicos, mas sempre com salários colados ao salário mínimo, 864 euros, e com o sobressalto de não saberem se as empresas que ganham os concursos vão respeitar a lei e garantir os direitos. Esta semana, no intermodal rodoviário de Campanhã, testemunhámos o menosprezo com que os vigilantes são tratados pelas cadeias de subcontratação e de irresponsabilidade. A gestão do terminal de Campanhã foi entregue à STCP Serviços, que por sua vez concessionou a gestão à Mota-Engil Active, que por sua vez subcontratou a PSG, que contrata os vigilantes. Com tantos intermediários, o que chega aos trabalhadores é uma miséria para muitas horas de trabalho ao frio. Mas no final do mês de fevereiro, nem esse salário tinha chegado à conta dos trabalhadores. 0 euros. Na passada sexta-feira, 1 de março, eles foram trabalhar com o espírito com que vai trabalhar alguém que não recebeu o seu salário e que tem contas para pagar. Não estão sindicalizados, não fizeram greve, mas protestaram como puderam. Estiveram presentes, fazendo o mínimo. A Mota-Engil quer agora cortar-lhes a cabeça. A Mota-Engil, que não transferiu o dinheiro para pagar aos vigilantes, que no ano passado duplicou os lucros, 113 milhões, que tem Paulo Portas como administrador, não executivo, em que o CEO ganha o que um vigilante demoraria 46 anos a ganhar, essa mesma Mota-Engil quer correr com os vigilantes que protestaram por não terem recebido o seu salário. A Mota-Engil, que tem um responsável que quer expulsar estas pessoas do seu posto de trabalho, só para dar o exemplo. Os homens têm que trabalhar com medo, diz o encarregado da Mota-Engil. Nós estivemos com eles na terça-feira. Falo deles aqui porque é preciso que se saiba. E porque alguém tem de defender estes homens contra esta força bruta.
O Bloco existe para que menos gente tenha medo e para que o medo não tenha tudo. É para isso que pode servir termos voz, termos mais voz também neste distrito. Para que a nossa voz ajude, como dizia o Fernando Alves no comício de Lisboa, a erguer do chão os temerosos. Há de ser para isso que ela serve. E às vezes serve. No fim de janeiro, no dia em que apresentámos a lista aqui no Porto, estivemos frente à Câmara com os vigilantes dos espaços municipais. A Prestibel tinha acabado de ganhar o concurso e quis desfazer-se deles. Mas os 106 trabalhadores com que nos manifestámos nesse dia, em frente ao Garrete, nos Aliados, ganharam a luta e mantiveram o seu emprego porque a lei que fizemos estava do seu lado. Não fora a nossa voz... Não fora a nossa voz ter alguma força e no passado não teria havido, por exemplo, o programa de regularização de precários que só na RTP garantiu o contrato efetivo a mais 200 trabalhadores. Sabem isso os trabalhadores da RTP Porto com quem estivemos nesta campanha. A nossa voz serviu para desprecarizar vidas. E, no entanto, estamos insatisfeitos. Com maioria absoluta, voltou à empresa o padrão de contratação precária, a cultura dos falsos recibos verdes, as manobras com o falso outsourcing. Nós queremos ter força para combater essa cultura. Queremos ter força para uma maioria que imponha uma outra cultura de respeito por quem trabalha e de respeito pela lei. Foi para isso que utilizámos sempre a força que nos deram. Para que as amas, como aquelas com quem ontem estivemos em Braga, tivessem contrato em vez do recibo verde. Do recibo verde que a direita lhes impôs. E elas ganharam uma luta. Em 2019 foram integradas as da Segurança Social e no mês passado as das IPSS. Para que se respeitasse os pedreiros, e não aceitamos que o boicotem administrativamente como estão a fazer o acesso à reforma que eles ganharam. Para cuidarmos das cuidadoras informais, já muito se falou delas nesta campanha, e que, a quem continuam a falhar apoios e reconhecimento. Para quem trabalhou décadas e tem direito a uma reforma. Não é a peste grisalha de que o PSD falava, são essas mulheres que nos dão força nas feiras e que vão votar à esquerda e vão fazer com que a esquerda ganhe. Usámos a nossa força para que se olhasse, por exemplo, para o escandaloso esquema das multinacionais das plataformas digitais e do seu modelo de negócio engenhosamente construído para escapar ao direito do trabalho. Não fora o Bloco e não haveria neste preciso momento 861 processos no Ministério Público para o reconhecimento de contratos de trabalho aos trabalhadores das plataformas digitais. Temos orgulho, mas não estamos conformados com cada pequeno passo que ajudámos a dar. Sim, creio que contribuímos para transformar o modo como se fala do trabalho em Portugal. Primeiro, há muitas décadas, quando colocámos no centro a precariedade e demos protagonismo ao precariado. Depois, por olharmos para as zonas cinzentas da economia, por falarmos do trabalho invisível. Também há trabalho invisível nas campanhas, já agora. Também há todas as pessoas que não estão neste palco, mas que são quem faz a campanha acontecer e cujo trabalho talvez só se note quando não é feito. E essas pessoas também merecem reconhecimento. Mas, ao longo dos anos, quisemos olhar para esse trabalho invisível, para todo o trabalho que existe para lá do emprego formal, para o mundo da expropriação do trabalho racializado. Quisemos ajudar o país a reconhecer o trabalho que não chega a dizer o seu nome, o trabalho dos cuidados. Quisemos afirmar que o 1º de maio e o 8 de março são datas irmãs. Quisemos mostrar que era possível falar de outro modo da democracia laboral, da contratação coletiva, da desigualdade salarial, das lutas de classe, das lutas pelo bem comum, da vida de quem vive do trabalho. Quisemos mostrar que solidariedade é ação. Temos por isso orgulho no apoio que mais de 150 dirigentes de comissões de trabalhadores, de sindicatos, de associações profissionais quiseram dar ao Bloco. E queremos ter mais força. Queremos ter mais força para que os trabalhadores por turnos, mais de 800 mil, já foram muitas vezes falados, possam ter descanso, possam ter acesso à reforma antecipada, possam ter
subsídio de turnos, possam ter alguns fins de semana, para que as trabalhadoras das cantinas continuem a ter contratos de 9 meses, possam deixar de ser vítimas da precariedade e do bloqueio que existe na contratação coletiva e nas suas carreiras, para que os assistentes de sala das instituições culturais, desde logo as que são financiadas pelo Estado, possam, e que recebem milhões do orçamento do Estado, possam ter um contrato de trabalho adaptado, horário flexível, à intermitência, mas um contrato em vez do recibo verde, para que os trabalhadores migrantes se sintam seguros, em vez de desesperarem para tratar da residência, em vez de trabalharem sem saber se lhes vão pagar, em vez de andarem nas ruas sem saber se vão ser agredidos, ou de adormecerem sem saber se amanhã terão ainda um quarto, ao menos um quarto, para dormir. Para que aqueles que a direita mandou emigrar possam voltar, se quiserem. Para que os jovens que querem estudar, trabalhar, investigar, querem ter um salário decente e fazer a sua vida, não tenham de sair do país. Para que haja leques salariais num país de desigualdades, onde os ricos têm 300 vezes mais património do que os pobres e onde os ricos são muito mais subsidiados do que os pobres. Nós queremos... Nós queremos uma esquerda que não tenha medo da regulação, que não tenha medo dos sindicatos, de ter um Estado estratega, de controlar rendas, de usar o banco público, de subordinar a lógica capitalista ao bem comum. Vivemos numa democracia de mercado, dizem as vozes do senso comum, mas também vivemos num Estado de Direito Democrático, ou não vivemos? A casa, o salário, a voz coletiva não são um direito? Nós queremos uma esquerda que não tenha medo e que não diga que é impossível. Eu quero uma esquerda que tenha soluções sem ter receitas fechadas. Queremos uma esquerda que tenha a memória das suas raízes e queira ao mesmo tempo ser mais do que uma caixa de ferramentas antigas, velhas certezas e alguns slogans. Nós queremos uma esquerda que seja voz de lutas que estão ainda a descobrir os seus modos de nascer e de falar e que hão de falar a sua própria língua. E dou-vos um último exemplo. No passado dia 23 de fevereiro, em plena pré-campanha, houve no Distrito do Porto uma greve nova. Nenhum jornal, nenhuma rádio, nenhuma televisão, nenhum sindicato deu notícia dessa greve. Foi uma greve de quem não pode fazer greve. Uma greve de quem tem como patrão um algoritmo. De quem é atirado para a condição de pessoa-empresa. Uma greve dos estafetas da nova escravatura digital. No McDonald's da Maia, não houve nenhuma encomenda que tenha sido levantada. No Norte Shopping, os estafetas, concentrados na praça da alimentação, deixaram a comida à espera. Lamentamos muito, escreveu a Glovo aos seus clientes, mas devido à alta procura não podemos processar novas encomendas. Ao mesmo tempo, a multinacional ameaçava desativar permanentemente, ou seja, despedir sem justa causa, os trabalhadores que nem contrato tenham. As aplicações entupiram porque os trabalhadores pararam. As plataformas tentaram quebrar o protesto, mas a adesão obrigou-as a desligar a aplicação durante algumas horas. Não tinham quem transportasse os pedidos. Por mais digital que seja a economia, ela continua a depender do trabalho vivo. Continua a depender do trabalho vivo. Nos lugares da maior exploração, há sempre formas de resistência desse trabalho vivo. Onde se forja o despotismo digital, inventam-se também novas solidariedades. Nos interstícios da maior desconstrução das proteções coletivas do trabalho, há sempre uma força dos de baixo que encontra os seus modos de emergir, de brotar. Uma flor furou o asfalto, diria Drummond. A flor que se abrir é já um pouco de ti, escreveu sobre as magnólias Daniel Faria. O que faremos nós, então, para romper o asfalto? O que seremos capazes de fazer florir nestes últimos dias de inverno? 50 anos depois, que força teremos agora para cantar a primavera, pá? Como Sofia, 50 anos depois, precisamos de agradecer às flores terem guardado em si, límpida e pura, aquela promessa antiga de uma manhã futura. Estamos na véspera dessa manhã futura. Estamos sempre na véspera de uma manhã futura. Há que fazê-la nascer, há que fazê-la brotar, também com as nossas vozes, também com as nossas escolhas. Talvez possamos... Talvez
talvez possamos antecipar, no próximo dia 10 de março, o início de uma estação fecunda. Façamos então do nosso voto profunda primavera.